Bro, ça tue, ça blesse, ça flingue. Aïe, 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 bro. Gazo. Bro, ça tue, ça blesse, ça flingue. Aïe, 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 bro. Gazo. Non, sincèrement, voilà, tu vois. Boa tarde, pessoal. Olha aí quem voltou. Famosa vagareza. Depois da expedição até o Chile, do Atlântico ao Pacífico, veio para fazer manutenção. Hoje eu fiz troca de óleo e filtro, né? Dei uma lavada no motor, porque assim, ó, como eles foram no deserto de sal, eu tava observando umas coisas aqui. Olha o quanto agride, deixa eu ver aqui embaixo. Deixa eu ver se eu mostro aqui embaixo, ó. Aqui, ó. Olha quanto sal agride o parafuso. Olha ali. A polia do virabrequim enferrujou bastante. Depois eu vou mostrar um videozinho que eu mandei pro cliente, pro seu Rogério, de como ficou a polia, tá? Mas uma coisa que ela veio fazer também foi a troca da bomba d'água, que tinha um vazamentinho. Tá. Aí eu já troquei todo o aditivo, ó. Verdinho, ó. Tudo certo, botei tudo novo. Vou mostrar pra vocês a bomba ali, qual era o problema. Pessoal, o que que acontece? Ali, ó, essa folguinha no eixo. Aí o que que acontecia? A água passava por dentro e saía por um desses drenos aqui, tá? Daí saía pela tampinha, ó. Tá? Esse era o problema. Tá, pessoal? Tá a vagareza aqui atrás, né? Dúvidas ou sugestões no @mecanicajtech, no Instagram ou nos comentários do vídeo, tá certo? Obrigado.